Apostas em mãos, bolas posicionadas. Chegou a hora, vamos começar. Bolas posicionadas. Valendo. Não desceram todas as bolas. A quarta coluna, as bolas na cor marrom com as dezenas terminadas em 4. A Beth, nossa garota da sorte, fará a liberação manualmente. Muito bem. Agora sim, você observando aí no detalhe, todas as 80 bolas numeradas de 0 a 80 dentro do globo número 6. Vamos reiniciar o funcionamento do globo para seguirmos com o sorteio da Time Mania. Globo ligado, embaralhando 80 bolas numeradas de 0 a 80. Pode acelerar. Vamos chamar o primeiro número. Boa sorte para você que apostou na Time Mania. Bola verde, número 23. Verde, 23. Mais uma bola chegando. Cinza, número 38. Cinza, 38. Na Time Mania você ganha a partir de 3 acertos. Bola amarela, número 72. Amarela, 72. Bola branca, número 80. Branca, 80. Loterias Caixa, já pensou? Foram sorteados 4 números, faltam 3. Bola cinza, número 18. Cinza, 18. Bola azul, número 35. Azul, 35. Agora, o sétimo e último número da Time Mania. Estamos na torcida. Bola rosa, número 56. Rosa, 56. Vamos conferir? As 7 dezenas sorteadas foram. Confira comigo. 23, 38, 72, 80, 18, 35 e 56. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. Primeira etapa da Time Mania realizada, validada. Agora passaremos aos procedimentos para o sorteio do Time do Coração. Conforme explicamos, o globo será reabastecido. O Paulo, nosso colega da Caixa, Beth, nossa garota da sorte, vão realizar este procedimento. As dezenas sorteadas na Time Mania serão recolhidas. Serão colocadas no suporte em cima do mesmo globo. Lembrando que para o sorteio do Time do Coração, são utilizadas 80 bolas numeradas de 0 a 80, ou seja, o mesmo universo de números da Time Mania, sendo que cada número corresponde a um time de futebol, conforme a tabela de times exposta na tela da TV. Você acompanhando cada detalhe dos sorteios das Loterias Caixa por meio dos perfis da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook. Sorteio do concurso 1712 da Time Mania. Hoje com o prêmio estimado em R$1.500.000. Os procedimentos de reabastecimento do suporte em cima do globo número 6, acompanhado pelas auditoras populares, a Jennifer Santos e a Kátia Santos. Tudo pronto, você tem mais uma chance de ganhar. Agora passaremos ao sorteio do Time do Coração. Bolas posicionadas. Valendo! Globo recarregado, embaralhando 80 bolas numeradas de 0 a 80. Sorteio do Time do Coração. Bola amarela, número 52. Amarela, 52. E o Time do Coração é Paulista de São Paulo. Paulista de São Paulo é o Time do Coração. Auditoras, confirmam? Sim, confirmo. Sim, confirmo. Obrigado. E aí? Era o que você esperava? Lembre-se, após a apuração, todos os resultados serão publicados na página da Caixa, loterias.caixa.gov.br. E agora passaremos ao último sorteio desta noite. Você segue acompanhando a nossa transmissão pelos perfis da Caixa e da Rede TV no YouTube e no Facebook.